Ana Maria foi e depois me ir lá para casa. Já tem um cãozinho. Tu te lembravas dos meus tratamentos? Eu era o único que me foi responder. Não era o único, mas era o primeiro a responder lá, agradecer ao aviso. Sempre, minha querida, é para tu. Sim, é para ele.